Castelinho de São João, Estoril. Uma das mais famosas assombrações da região de Lisboa, esta casa, situada na Marginal, que liga Cascais a Lisboa, já despertou interesse de diversas celebridades em Portugal, as quais foram afastadas devido às descrições arrepiantes de uma menina a passear pelos muros da propriedade com uma boneca na mão. Conta-se que a filha dos primeiros proprietários, uma menina cega, caiu ao mar por acidente e a casa nunca mais foi mantida nas mãos dos mesmos proprietários durante muito tempo. Antigos proprietários abandonam a casa por medo do que se passa lá e por todas as desgraças de que sofrem assim que a ocupam. Quem já viu a casa diz mesmo que lá dentro as ondas do mar parecem um barulho assustador. Mas o que não faltam são relatos bem conhecidos destas aparições. O marchand José Castelo Branco, que disse já ter estado interessado no Castelinho em 1983, jura a pé juntos que quando foi ver a propriedade viu a menina na falésia e que o impulso quase o fez atirar-se ao mar. Também a mãe da famosa Lili Canessas esteve perto de ficar com a casa, mas mudou de ideias, após ter ouvido os rumores das histórias arrepiantes. Assombrado ou não, a verdade é que a casa agora pertence ao Dr. Cebola e ainda não existiram relatos de infortúnios ou aparições. Será verdade?